Bom dia, galera. Hoje vamos terminar de cortar aqui esse passarozinho, a beija-flor. Daqui já tá esculpidazinha. Aqui é outra. O bico é pereiro, porque a emburana é muito. A fibra dela é mole de quebrar, não sabe? Se ficar assim, isso aqui, ó, fácil demais de quebrar. Aí eu boto esse bicozinho de pereiro. Hoje vou esculpir essa beija-florzinha. Essa aqui não tá lixada, mas já tá esculpida. Faço ela com as asinhas também. Você bota o bico assim dentro de uma florzinha, ela fica voando, mas com as asas abertas. Essa aqui já tá parada, vai ser num galhozinho aqui, ó. Vai ser num galinho aqui, ó, que nem meu dedo. Então vamos começar. Primeira coisa é fazer o olho. Vocês olham que eu sigo o mesmo modelo para todos os pássaros. Não tem exceção não, é para tudinho, é a mesma coisa. O bico é pereiro, por isso que ele é mais duro. Mas o pereiro também é bom de esculpir. Eu faço os cajados de andar em trilha de pereiro. É uma madeira que dá um acabamento muito bom mesmo. Já feito aqui, ó, dois risquinhos. Agora eu vou fazer os olhos. O olhinho da beija-flor é pequenininho. Agora tirar o excesso, arredondar os olhos. Acostumado com a zoada da lixadeira. Quando tá num silêncio assim, eu até estranho. Acostumado com a zoada da lixadeira, eu gosto demais de fazer meus passos, minhas flores. Ô, serviço que eu acho bom. E essa zoadinha da faca cortando é que é bom, viu? Esculpir na madeira, a faca chega ronca. Tá bem amoladinha, viu? Tá boa de fazer, ó. Pronto, feito os dois olhos. Agora a gente vai fazer a plumagem. Mesmo esquema de tudinho. Não muda nada. Por isso que eu digo a vocês que é fácil de fazer. Depois que vocês aprender a fazer um, vocês fazem qualquer pássaro que você quiser. Qualquer um, siga essa mesma linhagem da plumagem que eu falo, ó. Só é seguir a mesma, você vai chegar a esse ponto aqui, ó. Ó, aqui, ó. Vem pra cá, gira. E essa aqui não tem uns tronquinhos de perna, porque ela é muito pequenininha, não tem uns tronquinhos de perna, mas no fim, quando eu pintar elas, vocês vão ver elas prontas. Eu vou fazer um vídeo, botar aqui no canal. Deus quiser. Ó.
vendo? A plumagem aí ao redor do olho, ó. Amburana é muito boa de trabalhar. Ô, madeira. Não tem aparelho, não. Olha, agora eu vou virar o outro. Vocês viram como é que eu faço, né? Pega um pauzinho, esculpo lá em show. Aquela ruma de pássaro que tava lá. Tudo para esculpir, né? E tá ali aquela ruma de passarinho, ó. Já tudo feito. Esse aqui é a última. Eu vou começar a pintar. Se Deus quiser, para eu mandar para Recife, para Fine Arte. Se Deus quiser. Tem uma lojista que me compra e vende na Fine Arte. Quando ela não tá lá, vocês querendo adquirir os produtos, é na numa loja em Porto de Galinha. Tem meus produtos lá. Na loja de Mary. Vou terminar aqui de cortar isso, aí eu vou. Só falta um. Minha esposa chamando para almoçar e eu vou terminar isso, só falta isso. Depois de almoço eu começo a botar os pés e pintar, se Deus quiser. Já é 11 e meio, eu acho. Dá uma ajeitadinha aqui na câmera, vou ficar um pouco mais. Eu sempre gosto de fazer ela de asa aberta, que é pra eu botar em flow. Você pode botar um buraquinho na parede, fazer um buraquinho no portado, uma porta com as asinhas abertas e fazer assim, ó. Fura o buraquinho e bota ela. Ela fica assim, ó. Nem estivesse voando. Mas com as abertas. Aqui não, aqui já é outra coisa. Aqui é outro sistema. Aqui é para botar em galho. Pode botar ela sentada também em uma flor aqui. Do jeito que ela tá. Sentadinha em cima de uma flor, em cima de um galhinho. Mas para botar ela voando é outro esquema. É o mesmo jeito de fazer. Só que você vai tirar isso aqui e vai botar duas asas. Aqui, ó. E ela vai ficar voando, né? Se ela estivesse voando. Qualquer buraquinho que você botar esse bico aqui, ó, ela vai ficar aqui, ó. Vira o contrário, já chegou na metade. Chegou na metade não, a fibra é quem diz, né?
É a fibra que tá dizendo que não vai dar como fazer mais assim. Tem que fazer agora virada. Esse é o macete aqui. Que a pessoa vai aprendendo, que eu aprendi com o tempo e estou ensinando a vocês, né? E essas goivazinhas eu já avisei onde vocês encontram. Aí tem na internet mesmo, vocês compram. Procura uma marcazinha boa, né? Marcazinha boa. Essa minha é boa, já faz bastante anos já, viu? Eu acho que você deve achar essa marca aí no, no, no na internet. Hoje a pessoa acha tudo na internet, né? Primeiro não, eu tenho que ir em Campinas procurar, que nem eu procurei essa. Já era mais difícil as coisas. Hoje em dia a pessoa não sai nem de casa. Só digitar o nome lá que quer e achar. Pagar aí. Vamos trabalhar. Só tô fazendo as asas com três camadazinhas, que se deu um, seguir um padrão e fica mais fácil para lixar, menos pena. Aí vai de vocês, né? Como eu faço em muitos, aí eu faço assim. Mas se vocês quiserem fazer um serviço mais demorado, mais trabalhado, vocês podem fazer com muitas penas, fazer as peninhas, tudo. Quem manda é vocês, né? Mas para eu fazer mais bem feito, não vai compensar, né? Porque tanto faz eu fazer um cheio de pena, a pena mesmo, com risquinho e tudo aqui, do que assim, que só vão querer pagar esse tanto que eu vendo esse aqui. Então não combina, né? Não combina não, não dá pra mim. Que eu vou passar muito tempo pra fazer um beija-flor, pena por pena, risquinho por risquinho, e no fim do serviço só vão querer pagar é o mesmo preço. Então não combina, né? Não dá pra mim não. Então, sem falar que assim também é bonito, né? Umas peninhas desse assim com a goivazinha, mas se eu fosse fazer pena por pena, ia ser bem trabalhoso, viu? Ia ser faixa de um meio-dia para fazer uma beija-flor. E assim não, eu passo no máximo 20 minutos fazendo aqui. Essa faixa de 15 a 20. Pronto, agora mesmo esquema. Isso é gostoso demais de fazer, viu? É muito gostoso você pegar a faca assim, chega, sair tirando essas cavidadezinhas. É um dos serviços que eu gosto mais quando eu tô aqui esculpindo. É gostoso demais. Aí, galera, tá feita a beija-flor. Só vou precisar desses três, um lápis, a goiva, o guzi e ver.
E a faca. Pra fazer isso aqui, ó. Três aqui, ó. Tudo do mesmo tamanho. Tudo do mesmo jeito. Aqui, ó. É isso aí que eu quero que vocês aprendam a fazer as coisas. Valeu, galera. Vamos deixar seu like, curtir. Até a próxima, se Deus quiser. Valeu.